Olá, amigos do Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru. Meu nome é Everaldo Lopes, sou da cidade de Jaú. Bom, meus queridos amigos, hoje o tema escolhido é o capítulo 12º de O Evangelho segundo o Espiritismo, cujo título é Amai os vossos inimigos. Um tema fácil, né? Muito fácil amar os que nos perseguem, né? Para começarmos as nossas reflexões, então, leremos uma passagem do Evangelho de São Mateus, em que Jesus dirige-se a todos nós, dizendo: Aprendestes o que foi dito, amareis o vosso próximo e odiareis os vossos inimigos. E eu, porém, vos digo, amai os vossos inimigos, fazei o bem àqueles que vos odeiam e orai por aqueles que vos perseguem e vos caluniam, a fim de que sejais os filhos do vosso Pai que está nos céus, que faz chover sobre bons e maus, e que faz com que o sol nasça sobre justos e injustos. Essa passagem de Jesus nos orientando a pagarmos o mal que recebemos com bem, amar aqueles que nos perseguem, auxiliar e amparar os que nos odeiam. A princípio, pode nos parecer algo impossível, mas se amar ao próximo é o princípio da caridade, amar os inimigos é a sua aplicação mais sublime. Porque essa virtude é a maior vitória que podemos conseguir sobre o orgulho e o egoísmo. Entretanto, meus amigos, Jesus não quis dizer com essas palavras que devemos ter para com um inimigo a ternura que temos para com um amigo. Por quê? Porque Jesus, com toda a sua evolução moral e intelectual, ele sabe que para haver ternura, para que haja sentimento de ternura entre as pessoas, supõe que haja confiança entre elas. E não se pode confiar em quem nos quer mal. Como é que nós vamos confiar em quem quer nos prejudicar? Como eu vou confiar em quem a qualquer momento pode me trair? Pode me fazer algum mal? Pode me realizar alguma atitude que venha me prejudicar? Como é que eu vou ter confiança? Então, como não há possibilidade de haver confiança entre pessoas que não se amam? É difícil. Como é que eu vou confiar? A pessoa quer me prejudicar. A qualquer instante pode me causar algum problema. Então, não há como ter para com o inimigo os sentimentos de amizade. Não há como existir laços de simpatia entre pessoas que desconfiam umas das outras. Não há como sentirmos o mesmo prazer que sentimos quando encontramos um amigo e sentimos aquela mesma sensação gostosa quando encontramos alguém que é um inimigo que quer nos prejudicar. Não há, então, possibilidade de sentirmos a mesma coisa, porque o prazer que sentimos quando encontramos a quem amamos é um sentimento muito diferente quando nos encontramos com quem nos quer prejudicar. Não dá para você fingir que não está sentindo de maneira diferente, né? Isso ocorre porque, como Kardec nos ensina, resulta de uma lei física chamada lei de assimilação e repulsão dos fluidos, que Allan Kardec nos fala nesse capítulo 12º. E olha que interessante, o que diz essa lei, chamada lei de assimilação e repulsão dos fluidos? Ele vai nos dizer aqui: o pensamento mau dirige uma corrente fluídica cuja impressão é penosa. Já o pensamento benevolente vos envolve de um eflúvio agradável. Daí a diferença de sensações que se experimenta a aproximação de um amigo ou de um inimigo. Então esses sentimentos se explicam por essa lei. É uma lei física que rege todos os espíritos. Lei de assimilação e repulsão dos fluidos. Então, para darmos alguns exemplos de como é que atua essa lei, vamos imaginar que nós nos adentremos em um ambiente agora. Você está ali numa reunião com algumas pessoas em um determinado local e naquele local todas as pessoas que lá se encontram reunidas com você são pessoas que têm sentimentos de amor por você. São pessoas que te amam, vibram por você, desejam a paz a você, gostam de você. Quando nós estamos nesse ambiente, os eflúvios que esses corações nos enviam nos dão uma sensação de paz, nos envolvem com uma energia de amor e nós nos sentimos bem naquele ambiente e queremos permanecer ali. E se alguém falar, vamos embora, você fala, vou ficar mais um pouquinho, aqui está gostoso, porque nós estamos nos sentindo bem naquele ambiente, onde os que nos amam nos envolvem com energias de amor. Agora, se você vai para um ambiente onde os que ali se encontram odeiam você, não te suportam, não gostam de você, desejam mal a você, aqueles corações emitem eflúvios de energia que vos envolve com uma energia pesada. E você se sente mal naquele ambiente. E às vezes, sem você imaginar o porquê, você sente vontade de ir embora. Ah, eu quero ir embora, não estou bem aqui, não estou gostando de ficar aqui. É esta lei que explica essas situações. Lei de assimilação e repulsão dos fluidos, que Allan Kardec nos explica no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 12º. Vocês podem consultar depois ali. Então, meus amigos, amar os inimigos não é, pois, ter para com eles uma afeição que não existe em nós. Não é isso que Jesus nos pede. Que você finja um sentimento que você não está sentindo. Será que é isso? Ele quer que hajamos de maneira hipócrita? Olha, eu estou sentindo essa repulsa. Eu não consigo sentir a mesma coisa por aquele espírito, por aquela pessoa que me odeia, aquele mesmo sentimento de amor que eu sinto para uma pessoa com a qual eu ame. Eu não sinto a mesma coisa, eu vou fingir. Será que Jesus quer que eu finja? Também não. Então, amar os inimigos não é fingir ter uma afeição que não existe em nós, porque o contato de um inimigo faz bater o coração de uma maneira muito diferente do que o contato de um amigo. A lei de assimilação e repulsão dos fluidos explica isso. Por mais que você queira, você não vai sentir a mesma coisa. Sempre você estará em alerta diante de alguém que lhe quer fazer o mal. Mas então o que é que Jesus quis nos dizer de nós? Porque se ele nos diz, amai os vossos inimigos. Ora, como? Se a própria lei divina de assimilação e repulsão dos fluidos impede que eu sinta a mesma coisa diante daquele que eu amo e diante daquele que eu, digamos, odiar. Nós não podemos odiar, mas eu não sinto a mesma afinidade espiritual. Se é impossível esses mesmos sentimentos, como é que Jesus me pede então para que eu ame os meus inimigos? Eu não consigo sentir a mesma coisa. Os sentimentos do meu coração são diferentes. O que é que ele está pedindo a nós, então? Ele está me pedindo alguma coisa impossível. Será que é isso? Que eu finja? Que eu seja hipócrita? Que eu finja um sentimento que eu não sinto? Está me pedindo algo que é impossível. Será que Jesus está me pedindo algo impossível? Né? O que é que ele espera de nós? Quando nos diz, amai os vossos inimigos. Sabe, amigos, quando Jesus nos orientou a amar os nossos inimigos, ele estava falando de liberdade. Liberdade. Meu Deus, Everaldo, mas o que é que tem a ver liberdade com tudo isso aí? O que é que tem a ver liberdade com amar os nossos inimigos? Não estou entendendo. Nós vamos explicar. Amar os inimigos sob a ótica do Cristo é não ter contra eles sentimentos de ódio, de rancor, nem desejo de vingança. Isso eu consigo fazer. Veja, meus queridos amigos, eu não preciso levar a pessoa para minha casa, eu não preciso sair jantar com ela. Eu não preciso fingir um sentimento que eu não tenho em meu coração. Eu não preciso passar férias com a pessoa. Conviver com ela 24 horas como se eu amasse, tal qual amo um filho ou alguém a quem eu tenho esse sentimento de ternura. Não. Mas eu não preciso nutrir sentimentos de ódio, de rancor e de desejo de vingança. Isso eu consigo fazer. Isso eu posso fazer. Isso não me é difícil fazer. Ela pode seguir a vida dela em paz, no lugar onde ela se encontra, e eu no meu cantinho. Mas eu não preciso ficar cultivando ódio, rancor e desejo de vingança. Porque, amigos, sentimentos de ódio, de rancor e de vingança nos acorrenta a quem odiamos. Nos algema a pessoa. Vocês querem ver um exemplo de como isso é real? Imagine que você está em um local e você discute com a pessoa e você fica muito irritada, você é envolvido por um sentimento de ódio por aquela pessoa, de raiva. E você monta em seu carro e vai para a tua casa e ela vai para a casa dela. Já aconteceu de você estar no seu carro sozinho, depois de uma discussão em que você saiu com muita raiva, e você se pegar respondendo para a pessoa, ela não está lá. E você continua brigando com ela. Vocês estão quilômetros de distância. E você continua reclamando, porque você é isso, como se ela estivesse do seu lado. E ofendendo e respondendo. Já aconteceu isso com vocês? Comigo também. Com todos nós. É porque esses sentimentos de ódio, de rancor, de desejo de vingança, nos acorrenta. Por isso Jesus falava de liberdade. Jesus estava falando de liberdade. Se você não nutrir sentimentos de ódio, de rancor e desejo de vingança, você está livre. Você não está algemado ao espírito para quem você destina esses sentimentos. Você cultiva. E quando nós estamos envolvidos por esses sentimentos de ódio, de rancor e de desejo de vingança, nós não conseguimos pensar em outra coisa. Já perceberam isso? Você às vezes chega na sua casa, um filho, a tua esposa, teus entes queridos, aos quais você ama, se aproximam de você, falam com você, você nem presta atenção. Muitas vezes maltratamos aqueles a quem amamos, porque estamos envolvidos por esse sentimento de ódio. Nós estamos ligados a quem odiamos. E aí ofendemos a esposa, o filho, maltratamos, gritamos com eles em casa, desarmonizamos o nosso lar, porque estamos acorrentados pelo sentimento do ódio, do rancor, do desejo de vingança, que nutrimos em nossos corações aqueles que, por algum motivo, nos fizeram mal. Então Jesus falava de liberdade. Então amar os inimigos não é fingir um sentimento que você não possui em seu coração, mas desejar-lhes o bem ao invés do mal. Isso eu posso fazer. Veja, eu posso desejar-lhes, olha, que Jesus o ilumine. Siga a sua vida, vá em paz, ilumine ele, Senhor. Eu não preciso desejar o mal para ele. Isso eu posso fazer. Não é difícil fazer isso. Mas, ao contrário, nós vamos nutrindo sentimentos de ódio e quando aquela pessoa, de alguma maneira, se dá mal, nós nos alegramos. Bem feito, tá vendo? Ah, agora você está sofrendo e nos alegramos com isso. Não precisamos agir assim. É isso que Jesus quis dizer, amai os vossos inimigos. É não prejudicá-los em nenhuma hipótese. Não preciso levar ele para minha casa, mas eu também não preciso prejudicá-lo. Se aparece uma oportunidade, eu prejudico ele de alguma maneira para me vingar. É isso que Jesus disse, amar os nossos inimigos. É isso que ele espera que façamos. Não prejudiquemos, em nenhuma hipótese. Enfim, amar os inimigos é retribuir o mal com o bem, sem os humilhar. Que eles sigam a vida deles, que eles respondam diante do Criador, diante das leis sábias e justas de Deus, o mal que eles porventura possam ter feito a nós, mas que não sejamos nós a nos vingar, a desejar o mal, a nutrir esses sentimentos de ódio e de rancor que nos escraviza, nos aprisiona. Percebam como Jesus falava de liberdade, porque quem prejudica a si mesmo primeiro. É a lei. Lei de causa e efeito. Ninguém escapa disso. Mas, para o incrédulo, perdoar os inimigos é um absurdo. O materialista é um absurdo para ele, perdoar os inimigos. Porque, para o materialista, a vida presente é tudo. Para ele não existe nada após a morte. Nada após a vida física. Eu vou perdoar para quê? Se eu acredito nisso. Se eu sou materialista. Se eu acho que a vida termina no túmulo. Então, ele quer é se vingar. Lavar a sua honra, não é isso? Assim que quantas vezes vemos, ouvimos as pessoas falarem. Mas quanto sangue pediu Jesus? Por tudo o que fizemos a ele? Nada. Nada. Elevou os olhos ao Criador e implorou que perdoasse-nos, a todos nós, pois éramos crianças, não sabíamos o que estavam fazendo, crucificando o governador do mundo. Imagina, se ele fosse exigir vingança, nada. Rogou ao Criador que nos perdoasse. Mas o espírita deve considerar o passado e o futuro. Sabe que encontrará na terra homens maus, cuja maldade é a provação que deve passar. Isso é natural. Se nós estamos em um mundo de expiações e provas, o que é que nós esperamos encontrar aqui? Anjos? Não estão aqui os anjos. E muitas dessas maldades que enfrentamos são provações, e muitas delas nós pedimos. Olha que interessante. Muitas fomos nós mesmos que pedimos. Porque imagina, queridos, você está planejando a sua reencarnação. Vamos lá? E naquele planejamento você pede que, olha, eu gostaria de desenvolver a minha paciência e a minha humildade. Nessa futura reencarnação que eu terei, eu peço aos mentores, eu gostaria de trabalhar isso. Trabalhar a minha humildade e a minha paciência. Aí eu reencarno. Como é que eu vou desenvolver a humildade e a paciência? Se eu reencarnar ao lado de Francisco de Assis, que jamais vai me humilhar e jamais testará a minha paciência, ficará me atormentando. Ué, não vai ter jeito. Ué. Então, é o parente difícil, é o chefe que nos prejudica, que nos persegue ali, que nos humilha, testa a nossa paciência. São os nossos personal trainers espirituais. É assim, ué. Então, quando nós vamos enfrentando essas dificuldades com relacionamentos com pessoas difíceis, que às vezes nos humilha, às vezes testa a nossa paciência, é aí que nós vamos avançando. É assim que nós vamos desenvolvendo. Nós vamos sendo treinados para nos tornarmos pacientes, conquistarmos a virtude da paciência e da humildade. Então, se nós pedimos a prova, nós não podemos reclamar, nos queixar da prova quando ela vem. E também não podemos reclamar daqueles seres humanos que são os instrumentos para que a prova se dê em nossas vidas. É o parente difícil, é o chefe que nos persegue, é às vezes a esposa, é às vezes é o filho que dá um problema. É assim, é dessa maneira que nós vamos desenvolvendo e conquistando as virtudes necessárias para nos tornarmos espíritos mais avançados. Mas, meus amigos, há uma outra faceta dessa passagem de Jesus que muitas vezes nós não prestamos atenção, que são os inimigos desencarnados. E aí começa a complicar um pouquinho mais. Diz-nos Allan Kardec: pode-se, pois, ter inimigos entre os encarnados e entre os desencarnados. Os inimigos do mundo invisível manifestam sua maldade pelas obsessões e pelas subjugações das quais tantas pessoas são alvos e que são uma das variedades das provas da vida. Meu Deus, agora começa a complicar um pouco. Porque presta atenção. Você prefere enfrentar um inimigo que você está vendo ou que você não está vendo? Se eu estou em um local ali, entra um inimigo que eu estou vendo, encarnado, estou vendo ele. Ele fala assim: Everaldo, agora eu vou brigar com você. Ele está armado. Ele entra no local. Se eu estou vendo, eu corro. Eu fujo dele, eu sei onde ele está. Ele entrou por aquela porta, eu saio para a outra e vou embora. Agora, e se eu não estou vendo o meu inimigo? E se ele é invisível aos meus olhos físicos? É isso que ocorre com os inimigos desencarnados. Então, vamos imaginar uma determinada situação. Você se desentende com alguém. E envolvido pelo ódio, você mata a pessoa. Tira a vida dela. Ora, nós aprendemos no Espiritismo que somos imortais, não é assim? Matou o corpo, o espírito vive, é imortal. Ele chega à pátria espiritual, porque você assassinou o seu corpo físico. Como é que ele vai chegar lá? Feliz? Alegre? Contente com você? Não. Na maioria das vezes vai chegar com muito ódio, com muita raiva, com muito desejo de vingança. E nós aqui achando que matou o corpo físico, acabou o espírito. Não acabou, não. Ele vive, ele sobrevive. E aí inicia-se processos obsessivos. Processos obsessivos que muitas vezes nos leva à loucura, ao suicídio, a situações de sofrimento e de dor, porque não soubemos controlar os nossos sentimentos de ódio e de rancor. E esse ódio, às vezes, ele se dirige e ele dura a outras reencarnações, ele atravessa os séculos. Aí você desencarna, se encontra lá, vocês brigam, discutem, dali a pouco você reencarna de novo, ou aquele espírito permaneceu ali, ele te odeia, aqueles vocês não se entenderam. E começam as perseguições espirituais. Muitas dessas obsessões são de inimigos de outras vidas, onde nos fizemos muito mal uns aos outros, não perdoamos, e eles nos encontram. As nossas energias se atraem. Lembra que Jesus falava de liberdade? O sentimento de ódio, de rancor, de desejo de vingança nos escraviza, nos algema. E aí surgem esses processos obsessivos que nos trazem tantos e tantos transtornos e dificuldades. E finaliza, às vezes, esse processo quando, reencarnados, recebemos aquele espírito como filho ou como filha, ou eles são os nossos pais. Nós vamos reencarnando aí, às vezes, juntos na mesma família, para que esses laços de ódio vão se dissolvendo através do amor. É assim, através das reencarnações, que Jesus transforma, que o Criador, com suas leis imutáveis, transforma o ódio nos corações dos homens em amor. Mas nós podemos evitar tudo isso se não nutrirmos sentimentos de ódio, de rancor e de desejo de vingança. Nós podemos. Então, quando Jesus nos aconselhou a pagar o mal com o bem, ele quis dizer que é melhor você ser ofendido do que ser o ofensor. É melhor você perdoar do que ter que ser perdoado. É melhor você ser o ferido do que ter que ferir alguém. Jesus condenou a vingança, era isso. É esse sentimento de ódio, de rancor. É isso que ele nos pede, para não nutrirmos em nossos corações. É isso que ele nos fala quando nos disse: amai os vossos inimigos. Compreende? Então é essa situação. Para finalizarmos, meus amigos, vamos relembrar uma passagem, uma pequena história que se deu com Chico Xavier e que vai nos mostrar o quão importante é não nutrirmos a mágoa. Há uma passagem na vida de Chico. Ele tinha um cachorrinho de estimação. O Chico gostava demais daquele cachorro. Era a alegria dele quando ele chegava em casa. Ele chegava ali em casa após um dia todo de trabalho, até a madrugada ali, recebendo os sofredores no Centro Espírita da Prece, psicografando mensagens. Chegava ali de madrugada, aquele cachorrinho era a alegria dele. Mas, certo dia, o cachorrinho adoeceu. E o Chico tinha uma vizinha. E a vizinha via, né? Via ele chegar de madrugada, todo aquele sofrimento, aquele cachorrinho doente. E ele tinha que tratar, dar banho, cuidar, alimentar, e aquele cachorrinho sofrendo. E a vizinha, então, falou assim: ah, eu vou ajudar o Chico. Decidiu que ela ia ajudar. O Chico está sofrendo demais. Esse cachorrinho doente aí, eu vou ajudar ele. O Chico saiu para trabalhar, o que a vizinha fez? Foi lá e matou o cachorro. Mata o cachorro, acaba o sofrimento do cachorro, e o Chico não vai ter todo esse trabalho que ele está tendo durante a noite, aí, de madrugada. É o jeito da vizinha ajudar. Vai vendo, né? Mas é o quê? É isso. Chegou e matou o cachorro. Quando o Chico chegou e descobriu que a vizinha tinha matado o cachorrinho dele, que ele amava aquele cachorro. Quando ele viu que a vizinha havia feito, ele não falou nada. Mas ele ficou muito magoado. Aquele sentimento de mágoa envolveu o coração dele. Ele não conseguia perdoar, ele não se conformava. Por que foi matar meu cachorro? Meu Deus do céu, por que ela foi fazer isso? Ele não falou nada, mas aquele sentimento de mágoa o envolveu. O tempo passou e a mágoa permanecia no coração do Chico. Até que um dia o espírito de Emmanuel aparece e diz a ele: olha, Chico, nós temos que conversar um assunto muito sério. O Chico ficou assustado. O que aconteceu, Emmanuel? Olha, meu filho, essa mágoa que você traz no seu coração pela vizinha que matou o seu cachorro, ela está gerando uma nuvem escura na região do seu peito, envolvendo o teu chakra cardíaco, e está atrapalhando os nossos trabalhos mediúnicos. Nós não estamos conseguindo psicografar para você mais. Não estamos conseguindo te utilizar como médium. Está dificultando o nosso trabalho. E se você não resolver isso, meu filho, nós vamos ter que parar por aqui. Infelizmente, não tem condição. Nossa, o Chico ficou desesperado. Meu Deus, Emmanuel, o que é que eu faço então? O que é que eu faço para resolver essa situação? O Emmanuel disse, olha, meu filho, você vai fazer o seguinte. Você vai descobrir qual o presente que a sua irmã, a sua vizinha ali, mais deseja ganhar. O sonho dela. Qual que é o presente que ela deseja, ela quer ganhar. E você vai comprar para ela. O Chico olhou para o Emmanuel e falou, o senhor está louco? Veja, eu sou pobre. Ela matou meu cachorro. Ela matou. E o senhor quer que eu compre um presente para ela? Tá doido, é? Tá louco? Eu sou a vítima aqui, mano. Ela matou meu cachorro. E você quer que eu compre um presente para ela? Eu não tenho dinheiro. Você tá doido, é? Você não tá entendendo o que tá acontecendo aqui. E o Emmanuel disse para ele, meu filho, a receita não é minha, Chico. A receita é de Jesus. Esse é o jugo do Cristo. Você quer seguir, você siga. Você não quer? Paciência, a receita dele, não é minha, não. Aí o Chico parou e falou, mas a receita é de Jesus? Aí tá bom. Essa receita é de Jesus, eu acho que nós vamos seguir, né? Acho que ele tá certo. O que o Chico fez? Foi lá e descobriu que a vizinha gostaria de ter uma máquina de costura. É o sonho dela, uma máquina de costura. Mas pensa numa máquina cara. Meu Deus do céu, mas caro. Nossa, mas aquela máquina é muito caro. O Chico não tinha condição de pagar aquilo. Mas ele pensou, a receita de Jesus, né? Foi até a loja e comprou. Parcelou em 4 reencarnações para poder dar conta de pagar, porque numa só não ia dar conta. Muito caro, ele ganhava pouco. Mas comprou, embrulhou para presente, foi até a casa da vizinha, bateu ali. Ô, Chico, meu filho, o que foi? Vim trazer para a senhora um presente. Entregou a máquina para ela. A hora que a vizinha abriu a caixa e viu aquela máquina que ela sonhava, aquela máquina de costura, ela ficou tão feliz, mas tão feliz, que do coração dela partiu um jato de luz que foi na direção do coração do Chico e dissolveu toda aquela energia escura de mágoa que o Chico abrigava no coração. E o Chico viu aquilo, aquela energia, e instantaneamente ele sentiu aquele alívio, como se o coração dele tivesse ficado leve, suave. E nessa hora Emmanuel aparece e diz a Chico, viu, Chico? A receita é do Cristo, não é minha. Perdoa, meu filho. Perdoa. Porque, meus amigos, nós podemos desenvolver um câncer se ficar guardando mágoas no nosso coração. Doenças. A pessoa que te prejudicou, ela vai continuar vivendo, porque o acerto dela é com Deus. Mas e você, cultivando esse sentimento de mágoa? Então aceitemos o jugo do Cristo, porque ele é suave. Porque o duro, meus amigos, é odiar. Perdoar é muito difícil, mas odiar é mais difícil ainda. Então, você quer vir 20 reencarnações com aquele que você não gosta? Quer reencarnar 20 vidas seguidas com a tua sogra que pega no seu pé todo dia? Quer? Odeia ela. Basta você odiar. Você vai ter umas 20 reencarnações. Até aprender a amar. É a lei. Hã? Você não quer que ela saia do seu lado 24 horas por dia? Durante muitas vidas? Odeia a tua sogra. Odeia o teu chefe difícil. Odeia o parente complicado. Você vai voltar muitas vidas. Até aprender a amar. É a lei. Enquanto nutrirmos esses sentimentos em nós, teremos arestas a serem aparadas. Então, meus queridos amigos, se você amar, aí você se liberta. Se você amar, Acabou. O problema acabou ali. Resolveu. Aquele parente difícil que te magoa, que te prejudica, se você não nutrir sentimentos de ódio, rancor e desejo de vingança, acabou, você não vai precisar mais voltar. Já está resolvido. Agora, se vamos cultivando esses sentimentos, reencarnações nos aguardam junto a eles até que possamos nos acertar. Então, por isso o jugo do ódio é mais pesado e o jugo do Cristo que nos direciona ao perdão é leve. Por isso. É porque o ódio, amigos, ele é doce quando você põe na boca. Quando você se vinga, naqueles segundos em que você se vinga da pessoa que te prejudicou, a sensação é deliciosa. É doce. Você fala, ah, olha lá, agora eu me vinguei. Tá vendo? Aqueles primeiros segundos é doce, é uma sensação gostosa. Mas depois amarga o teu coração para o resto da tua vida. Depois daqueles segundos em que você se vinga, vem aquele sentimento de remorso, aquele peso no coração. Ao passo que o perdão, ele é amargo. Quando você dá o perdão, nos primeiros segundos, é difícil. É triste, é terrível você perdoar. Ó, Chico, vou ter que comprar um presente para ela. É duro, não é fácil. Matou meu cachorro, vou dar uma máquina para ela. É duro, foi duro para o Chico. Mas na hora é duro, é amargo. Mas depois adocica o teu coração. Pelo resto da tua existência, você vive em paz. Porque não nutriu sentimentos de ódio, de rancor e de desejo de vingança. E finalizando, amigos, certa vez Gandhi caminhava em meio à população, as pessoas o amavam. E um daqueles homens que estava ali no meio daquele povo fanático aproximou-se dele e lhe deu 2 tiros no estômago. Gandhi, agonizando, foi levado a uma tenda, prestes a regressar à pátria espiritual. E um dos seus discípulos perguntou a ele, Gandhi, você perdoa o seu agressor? E Gandhi respondeu, não, eu não o perdoo, não. E o discípulo disse, mas Gandhi, você está prestes a regressar à pátria espiritual e não vai perdoá-lo, vai com esse sentimento de rancor, de ódio? Não, meu filho, eu não o perdoo porque eu não me senti ofendido por ele. Compreende a diferença? Gandhi já conquistou uma evolução tamanha que ele já não se deixa nem magoar, nem se ofender, mesmo por aquele que lhe tirou a vida. Um dia nós chegaremos nesse nível também. Ainda hoje nós nos magoamos, nós nos melindramos, nós nos aborrecemos, nós nos sentimos ofendidos, mas haverá um dia em que avançaremos tanto, progrediremos tanto, que não haverá mais necessidade de perdoarmos. Tamanha a compreensão e o amor que haveremos de conquistar. Porque o homem que ocupa uma posição elevada no mundo, ele já não precisa mais perdoar, porque sequer se deixa ofender. Mas ainda estamos distantes de Gandhi. A nós, sigamos a orientação que a doutrina espírita nos deu. Amai os vossos inimigos, quer dizer, não nutra sentimentos de rancor, de ódio e de desejo de vingança. Desejo-lhe o bem. Não prejudique nenhuma hipótese, e com o tempo o amor se desenvolverá em nossos corações. E se agirmos assim, evitaremos complicações terríveis nessa e em outras existências que poderão vir nos processos obsessivos diante daqueles a quem não soubemos evitar os sentimentos de ódio, rancor e desejo de vingança. Que a paz de Jesus nos envolva a todos, todos os amigos do SEAC. Foi uma alegria estar com todos vocês e que o Mestre de todos nós possa abençoar hoje, amanhã, todo sempre. Que Jesus os envolva, meus amigos. Muita paz e muito obrigado por me ouvirem.